Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no YouTube. Nós hoje vamos fazer o react a Wilderness, vamos falar sobre natureza, mostrar-vos fotos incríveis. Lakes and grizzly bears doing an overnight trip. Está muito fixe, pessoal. Gear for Patagonia. Muita cena, muita comida, tem que ser. Isto aqui dá muito jeito, eu comprei isto há uns anos para fazer caminhadas com... Quando é terreno mais irregular, ajuda imenso, é muito fixe. E depois, claro, sleeping bags para dormir, etc. Trans-Asia Crescent Trail. Olhem para aí, olhem, que é isto, meu Deus. Essa foto também está muito fixe. Grande foto de perfil. Top. Trip for a rookie backpacker. For Loch Ness, em Scotland. A melhor foto sem dúvida é esta. Finally decided to go on a hike on my day off instead of just thinking about it. Muito fixe. Very nice, very fucking cool. 13 miles through Grand Teton National Park. Que topo. Oh my god, this is beautiful. Muito giro. Muito giro. Aqui está a tradução. Muito fixe. Oh, fotos incríveis mesmo. Crossing the Lençóis Maranhenses. One of the most impressive places in Brazil. A white desert? A sério? Eu não conhecia isto. Mule Deer at Garden of the Gods, Colorado. Fiz o sotaque de Colorado. Look at that cute. Whoa, elegant. Bye-bye. See ya. Found a bathtub hooked up to a natural spring deep in the woods. A sério? Uau, que fixe. Portanto, alguém fez tipo uma obra que basicamente... puxava água para esta bathtub. The Blue Pool. Very nice. Hatchy. Que fixe. Isto parece um bocadinho, tipo, temos, não quero comparar, mas temos algumas paisagens assim na zona da Guarda. Na região da Guarda. Está muito fixe, especialmente pelas rochas grandes e assim. Found a rainbow yesterday. Wow, that's pretty cool. Italian Dolomites, Cecita Trail, cable car ride and a hike with elevation gain of 466 meters, 4 hours. Oh my god, beautiful. To see this, para ver isto aqui, it's fucking worth it, bro. Whiskey Bend Olympic National Park, Washington. Uf, que anda foto. Zion. Que é isto? Deus. Que lindo. Amazing week hiking in Madeira. Nice. Very nice. View of the alpacas in the plains in Peru. Wow, that's beautiful. Até está a saltar aí. Obrigado por terem assistido o vídeo, espero que tenham gostado, espero que tenham visto alguma natureza diferente da que têm na vossa cidade. Fiquem bem, uma ótima semana, até ao próximo vídeo. Tchau!